noite, galera do Cultura da Acao. Aqui é a Jennifer Reich com a galera do Mustang. Estamos no Tattoo Zone. Vou pedir pra banda fazer a apresentação pra gente. Vamos lá, você? É Carlos Lopes, guitarra vocal. Você? Sou o André Pinheiro, baixo. Você? Cortava, bateria, prato, barulho e acessórios. Tá certo. 01, qual é 01? história da banda? É, a banda começou, eu toquei no Dorsal durante 20 anos, quer dizer, eu fundei o Dorsal Atlântico. E depois de 20 anos eu decidi parar de tocar metal para tocar um outro tipo de música, porque eu estava desestimulado com a carreira, estava desestimulado com música, eu decidi tocar rock, que era uma coisa que eu escutava desde moleque, entendeu? Então eu reativei meu ânimo e postei esse tipo de novo para continuar. Basicamente essa história existe como banda há 4 anos, já estão gravando o terceiro disco agora. O primeiro foi Rock'n'Roll Junk Food, o segundo Rock Oxymoro, que saiu pela Monstro, e o terceiro tá tudo mudando, mas nem sempre para melhor, que também vai ser pela Monstro no final do ano, 2005.